Fernandona pegando o match, Fernandona com o Rabin, Fernandona com o Rabin de novo, e de novo com o Rabin. Fala! Alô, besta... Não. Agora vou fazer meu bordão, vamos fazer meu bordão. Bordão! Boa noite, bordão! Boa noite a vocês de casa, boa noite a todo mundo que tá aí. Olha, muita gente reclamou da conta de água. A dica é, usa menos. Jimi Hendrix. Olha, hoje, Fernandona, muita gente falou assim, como eu faço quando eu não tenho um instrumento e quero ter um? Eu digo compra. Mas também tem outra dica pra você que é artesão, você que quer trabalhar com queijo coalho, você que tem o seu próprio artesanato de queijo e quer vender, quer fazer disso um lucro, eu vou ensinar. Você vai tirar um som em ré. Olha, deixa eu tirar um som aqui. É afinado, hein? Muita gente já falou assim, Fernandona, eu digo oi. Ah, você tem canções suas próprias? Sim, eu tenho. Eu vou cantar umas agora, que coisas minhas que vieram. Sei que fui eu, Toquinho, à beira do mar, cantamos... Eu, Toquinho, à beira do mar... Onde está Toquinho? Quer dizer, é Toquinho no shopping, o Toquinho com um cara assim no braço, que é o Cotoco, fica Toquinho Cotoco. Quer dizer, eu, Toquinho, em diversas situações, tá? É o nome do CD. Toquinho no shopping... Toquinho no banheiro, Toquinho na colônia de férias, Toquinho com outro Toquinho. Ah, tem uma canção maravilhosa, galera. Ah, então já chore, vou contar. Toquinho no enterro, tá? Bom, aí você que pergunta como fazer, tirar um som de violão, fazer uma canção em ré menor, com apenas a tesourada em cartolina. E você pode usar essa cartolina também pra você fazer o quê? O fundo do seu vídeo, por exemplo. Você acha que é coruja? Você acredita se quiser, põe replay na câmera lenta, era a minha boca. Você acha que eu tô no consultório médico, porque esse fundo aqui dá a impressão de que é hospital, pessoas doentes. Não é, é só uma cartolina, olha. Socorro, meu pé! Bebê! O trânsito de São Paulo! Bebê. Acredita, eu não saí do lugar, meu filho! Você acredita? Muitos filmes falam assim, aquele filme do Matrix, não, o Keanu Reeves não saiu do lugar. Era ele e quatro cartolinas. Você vai precisar do seguinte material. Uma tesoura, tá? Pode ser a que corta, que eu acho que assim, olha. Você também pode fazer essa tesoura de artesanato. E depois você pode fazer o artesanato de artesanato. Você não precisa de nada. Só precisa de material para fazer artesanato. Você precisa de dois negócios desse... Você precisa de um negócio, tá? E cartolinas. É um aniversário, olha, eu tenho uma festa, um casamento, quero fazer um violão. Eu falo, não tem por que você vai fazer isso no casamento, mas eu vou te ensinar. Corta em formato de violão. Agora você vai fazer o bigode do violão. Tá? Gruda. Bom, terminado isso, você tem seu violão de artesanato e você pode tocar ele qualquer canção, olha. Antes, depois. Vocês viram, galera? É muito fácil. Assim eu fiz a minha cama, assim eu fiz tudo o que existe. Fernandona pegando o médico, Fernandona com o Rabin, Fernandona com o Rabin de novo.